Lazaro iniciando mais um videozinho pro canal. Rapaziada, então, chegou o grande momento, né? Hoje, os vídeos nunca saem no dia que a gente grava, né? Porque sem tempo, às vezes eu fico uns dias sem gravar, depois eu encavalo os vídeos. Hoje, sábado, dia 9, a gente vai estar fazendo o resultado de outro carro aí, que é o Palhozinho. Eu nem gravei esse Palho pra vocês no canal, galera, porque eu tinha gravado e ia continuar o vídeo. Fui buscar o Palio em Belo Horizonte na segunda-feira. E na terça-feira, 8 horas da manhã, o Gustavinho sofreu um acidente. Eu fui pra lá e fiquei até terça, quarta. E aí quinta eu cheguei e fui resolver os treinos, que eu ia viajar. E sexta, quinta era feriado e sexta. Então acabou que eu não gravei o Palio pra vocês. Então vocês aqui do YouTube, fiz uma ação intermediária aí depois do 124. Comprei um Paliozinho lotado de som. Vou mostrar a foto dele pra vocês aqui, ó. Lotado de som, rodão, pneu novo. Pensa num carrinho top, galera. Infelizmente, não, eu gravei o vídeo, mas não deu pra finalizar, então não postei esse vídeo no canal. Galera, semana passada, dia 2, eu acho, dia 2, foi o resultado da nossa Scania. E ela saiu pra Tatuí, São Paulo, que é uma cidade perto de Sorocaba, perto de Montemor. E aí, galera, o ano passado eu fui no evento do Rony Cargas, do GRL, em Montemor. E esse ano acabou que eu não ia ir. Porém, que eu tenho que descer lá pro sul pra buscar a nova ação de vocês, que vai ser a mais top que vocês já viram no meu Instagram. Coloquei um valor super promocional. Essa vai ir pra explodir tudo. Vocês não estão entendendo. A maior ação que eu fiz já até agora vai ser essa. Essa é sonho de qualquer um e é papo de mudança de vida. Vocês não estão entendendo. Fechou, tropa? Então é isso aí. Vou mostrar pra vocês sobre o resultado da Scania, porque teve um atrás que eu não expliquei. Falei pra galera: galera, quando vocês compram o seu número, vocês podem dar print no número. E se eu falo assim, ó, galera, o resultado, no início eu não falo, né? Porque a gente espera vender X%, tipo assim, na hora que vende 75% eu já aviso. O resultado é no próximo Loteria Federal. Pronto, daqui 10 dias, daqui 9 dias, e vou falando e faço vídeo aqui no canal pra vocês. A nossa Scania foi sorteada no dia 2 do 9. E quando você pega seus números, você pode dar print ou até pesquisar lá na plataforma, tem a opção de consultar seus números. E aí, galera, como vocês fazem pra conferir? A gente liga pro ganhador, mas tem muita gente que gosta muito de conferir. É só você entrar no Google, entra no Google, vai lá pra você ver se você tiver seus números aí. Entra lá no Google, digita assim, ó, resultado da Loteria Federal, dia 2 do 9 de 2023. Vai sair o número que foi sorteado. O primeiro número. Se eu não tivesse vendido o primeiro número, eu pulava pro segundo. Mas como a ação foi finalizada, vendeu todos os números. E aí, galera, se você for lá no Google e digitar resultado da Loteria Federal, dia 2 do 9 de 2023, você vai ver esses números. Pode ir lá e testar pra vocês verem. O prêmio é o primeiro prêmio, R$83.950. Puxei R$83.950, deu aí, ó, Everton William. Se alguém, eu sempre mostro até na live ao vivo no meu Instagram o número do WhatsApp da pessoa, porque quem ganha, às vezes, tem intenção de vender o prêmio. Ganhou um prêmio aí de R$200.000 que ficou pra mim, mas a pessoa vende até bem mais barato, porque foi um prêmio ganhado. Então, a partir do momento que o prêmio é dela, ela faz o que ela quiser. O recibo já tá até no nome dele, tá aqui no porta-luva. Comprou 100 números, saiu até 3,30 no início. Aí, ó, R$330. Tem muita gente que ganha com apenas um número, com 10 reais, com 50 reais. Esse aqui até comprou muito. Comprou R$330. Comprou bem nos dias que eu lancei. Quer ver? Que mostra. Isso aqui é um print aqui, ó. Dia 2 do 8. Ela começou dia 2 do 8, finalizou. Começou dia 1 do 8, finalizou dia 2 do 9. Essa aqui foi uma das ações mais demoradas, porque eu viajei muito e não ficava muito no caminhão. Minhas ações costumam ser 2 semanas, 3 semanas, igual a Espalhozinho, foram 4 dias. Então tá aí, galera, ó. O Everton William ganhou a nossa Scania. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá aí o WhatsApp dele. Enquanto você entra lá pra conferir, o número 83950, esses aqui são todos os números dele. Comprou 100 números. Tá aí o celular dele, o Everton William. Ele é de Tatuí, São Paulo. Mas, como tá tendo o evento do Rony, do GRL, do lado de São Paulo, do lado de Tatuí, bem próximo, a gente vai entregar lá no evento, que lá tem muitos influencers, que é o Mike Pinturas,
Pega Horário, Giovanni Mozão, Rony, galera do GRL aí, Dedé do GFM006, até levou o caminhão pra mim. E é isso aí, galera. Vamos entregar mais um prêmio. O próximo pode ser você. O meu próximo prêmio que vocês vão acompanhar vai ser o prêmio mais top que eu já fiz. Já divulgo pra você que esse eu vou chocar todo mundo. Fechou, turma? Então é isso aí. Acredita, confia que o próximo pode ser você. Eu vou levar pra qualquer lugar do Brasil. Vou deixar o vídeo continuar, não vou ficar gravando aqui na rodovia. A gente vai continuar mostrando a entrega pra vocês. Então esse vídeo vocês vão ver a entrega aí. Já deixa seu like, compartilha com os amigos. Fala de onde você é nos comentários, pra onde que vai o próximo prêmio, vai ser o mais top que eu vou fazer, que eu vou levar pra você. Então é isso aí, boa sorte, tamo junto, é os guris. Pra vocês aqui. Bora. Queria... Atenção, galerinha, chega mais próximo do palco aqui, tá bom? Agradecer demais esse cara aqui, ó. Muito obrigado, viu? Vai ter uma surpresa agora, é isso? Como é que tá, meu querido? Você tá bom ou não? Chique. Agradecer o pessoal do som aí, ó, TR Áudio. Dando uma força máxima pra nós hoje aí, hein? Esse cara é foda demais. Muito obrigado, hein, meus queridos? Tamo junto. Alô, Selmo! Você é o cara, bebê? Nós. Boa noite, galera. Vai. Quem quiser vir aqui pra frente aqui pra ver a entrega do caminhão aqui do Bocão, vai ser legal. Galera, o Bocão, todo mundo sabe, faz as rifas, né, de caminhão. E jogou, ganhou o caminhão. Só ganha, né? Então ele tá pedindo um rapaz aí. Vem receber esse belo caminhão aí do nosso amigo Bocão GFM. É isso aí, galera. Chega pra frente pra ver aqui. Vou passar pro Bocão aqui. Salve, rapaziada. Boa noite pra geral. Salve pra galera aí do Monte Moro. Cadê as palmas? Aê! Galera, pra quem me conhece aí do Instagram aí, eu tenho mais um rolê muito tempo. E eu faço alguns prêmios aí de caminhão. E só ganha quem participa, né? Dessa vez vem beiraninha a sua porta. Dessa vez vem beiraninha a porta do Rony pra galera de Monte Moro aqui. Saiu pra Tatuí, São Paulo. E a gente resolveu fazer a entrega pro meu parceiro Everton aqui de Tatuí. Ele chegou ali meio mudinho, sem palavras, chorou já. E tá aqui, meu velho. Só ganha quem participa. Parabéns. Aqui eu recebo no seu nome. Aí, ó. E tá aqui a chave reserva. Fechou, meu parceiro? Parabéns, então. Tá aí, toma aí suas palavras. Agradecer a cada um. Hoje a gente vai fazer um resultado agora há pouco. Homem Fogos. Show de bola, né? Aê, boné pra galera aí do Bocão. Rapaziada, queria agradecer aqui primeiramente a Deus. Segura o Bocão aqui. É isso aí, rapaziada. É uma hora a sorte chega na nossa porta. A gente tem que aproveitar cada momento. E é isso aí, ó. Joguei, acreditei e ganhei. Só ganha quem joga. É isso aí, rapaziada. Não tinha dinheiro na hora pra comprar. Parcelei no cartão de crédito. E não cheguei nem a pagar a primeira parcela ainda da fatura. E eu ganhei. É isso aí. Aí, galera, dessa vez saiu pro Everton de Tatuí, São Paulo. É isso aí, só ganha quem acredita. Parabéns. Açãozinha que durou 3 semanas e essa foi sua. E segunda-feira tem uma novidade pra galera. E top, hein? Tem uma novidade top. É isso aí, galera. Agradecer a cada um de vocês aí que escutou a gente até o final. Até a próxima. Tamo junto. Obrigado, galera. Passar pro Henrique aqui fazer o show. Fala aí, rapaziada. Pode então ajeitar pra finalizar o videozinho, né? Rapaziada, o páreozinho que eu falei pra vocês que eu ia sortear hoje, que era o dia desse vídeo aqui.
vocês acreditam, saiu pra Sorocaba, São Paulo. Então seguir os inscritos aí, que é de Sorocaba, São Paulo. Vou programar a entrega, vou falar no Instagram. Tô subindo pro sul, esse eu falei que eu ia apenas, como foi uma ação muito rápida e eu tô corrido, eu ia apenas mandar de guincho pra entregar. Mas, como eu tô indo pro sul e depois eu vou voltar, dá pra passar em Sorocaba, eu vou estar entregando pessoalmente então, mais esse prêmio aí. Eu vou mostrar pra vocês aqui, porque direto é um comentário ou outro aí. Ah, mas eu não vi. Galera, eu sempre posto no Instagram, a gente sempre fica lá, salva a live lá, eu mostrando tudinho. Eu vou mostrar pra vocês aqui então, virar a câmera. Cara, se liga. Vou mostrar pra vocês o vídeo que o ganhador da Scanal chegou lá. Olha o Everton de Tatuí. Mudo, velho. Chegou, só cumprimentou a gente com a cabeça. Esse ganhou da Loteria Federal do dia 2 do 9. Ganhou a Scania. Entregamos no evento de Montemor. O Dedéu dando parabéns pra ele. Essa foi a hora que ele chegou, galera. E o ganhador de palio, do paliozinho, galera, Loteria Federal, só você digitar no Google, resultado da Loteria Federal, dia 9 do 9, que foi o resultado do paliozinho, mas eu nem postei aqui no coisa, só pra ensinar vocês. Aí deu 82.639. O ganhador foi Rafael César Bandeira, DDD 015, número 82.639. Comprou? R$20, galera, aqui, ó. Comprou R$20 e ganhou o nosso paliozinho aí, ó. Era opção paliozinho ou 20 mil e optou pelo paliozinho. Então, vamos entregar. Agradecer aí, galera, toda a galera do GRL, Rony Cargas aí, ó. Dedéu fez uma questão, pegou carona, foi lá em Patos pegar o caminhão pra mim, pra vir andar no caminhão. É isso aí. Só ganha quem acredita. Tô muito feliz. E, galera, a minha próxima ação vai ser a maior que eu já fiz, de todas. É o melhor prêmio, velho. Esse prêmio, pra falar pra vocês, vocês vão estar ligados que é um sonho meu. Isso é um sonho meu e eu montei pra vocês. E esse é o prêmio mais caro que eu já fiz até hoje. Então, acompanhe os próximos vídeos. Papai do Céu abençoe cada um. Tamo junto aí. É os guri.